Ô, mano, isso aqui era uma pegadinha ali, pô. É gastação, pô. É zoeira, mano. Leva a sério, não, mano. Você achou que era um louco mesmo, de verdade? Ah, se chegar a ser aí... Esse é o quê? Esse é o quê, o pilantra? Eu sei qual é. Você tá diferente pro caralho. Você pensei que era nevasca, parece com nevasca. Você tá com os dentes claros, olha os meus. Essa aí eu não tomei ainda não, tá? Ele tem os dentes claros. Essa aí eu não tomei ainda não. É maluco novo. Vai! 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 Agora eu fiquei com medo. Vai! Vai! Essa aí eu não tomei ainda não. É pegadinha, pô. Eu sei, pô. É uma zoeira, cara. Porra, enfia logo. O pânico. É uma zoeira, pô. Os caras mandaram fazer isso. Eu pensei que era nevasca. Que p... O carnaval vai finalizar. É só uma pegadinha, menina, é uma zoeira. Mano, fica calma, fica calma, fica calma. Brincadeira. Ah, brincadeira, pegadinha, pegadinha. Você calma. Perde, pelo amor de Deus, calma, calma, calma. Brincadeira, brincadeira. Não leva a sério, calma. Teatro, teatro, calma, calma. Não leva a sério. Mas acreditei. Vai beber? A pessoa já tá todo de prova. A menina morreu de medo, gente. É uma brincadeira, menina. Vocês nunca querem uma pegadinha, né? Não. Agora vocês caíram. Qual é? Qual é? Esse cara. É zoeira. Não é? Mas tomou um susto no começo. Ah, não. Mas tomou um susto, né? Ele veio assim. É zoeira, pô, cabra escondida ali, ó. Valeu, mano. Olha o cara ainda com a televisão lá, o... Pegadinha. Quebrou a brincadeira, pô. Ele, eu acho que ele não conhecia, não.